Iniciemos hoje essa quinzena do Terço Bizantino. E o primeiro mistério, Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério. Jesus, fonte de misericórdia que jorra do peito. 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 Terceiro mistério. Jesus, o filho da rainha. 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 Quarto mistério. Jesus, eu te amo. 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 E o quinto mistério? Obrigado, Jesus. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, fonte de misericórdia divina. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.